Prefeitura de Breves convidou autoridades municipais para uma importante reunião com o intuito de discutir ações de combate à pandemia da Covid-19 no município. Além das secretarias municipais, fizeram parte da reunião a ACEAB, representando os empresários, bombeiros militar e civil, DETRAN, polícias militar e civil, tiro de guerra, SESPA, hospital regional, universidades particulares e vereadores. Essa é uma das primeiras reuniões que a gestão pública consegue abarcar um pouco mais de envolvimento da própria comunidade aqui. Afinal, tem representantes de ambas as classes e também a própria gestão pública e os órgãos de segurança. O desafio agora é fazer com que a própria população abrace a causa. Nós sempre estamos conversando com a gestão, né? Desde a gestão passada até essa gestão nós viemos conversando, viemos alinhando coisas. Agora, essa reunião aqui, nós estamos abrangendo, estamos colocando outras instituições para que tenham mais ideias, né? Só que tem uma situação que é a situação, como eu falo, no mundo inteiro isso está acontecendo, a gente não vai conseguir mudar essa situação de uma hora para outra aqui na nossa cidade. Então, o que a gente pode fazer é tentar causar a conscientização da população, né? Falar com os comerciantes para que eles comecem a cobrar o uso de máscara dos clientes, disponibilizem o álcool ou uma pia com sabão na entrada dos estabelecimentos, né? Porque é como eu falo, a gente tem que ir todo mundo num caminho, cada um assumir a sua responsabilidade, seguir aquele caminho ali e ir achando formas de ir se adaptando. Porque não tem outra forma de a gente passar pela Covid se não for assim, né? Infelizmente, a gente vem acompanhando. Desde quando isso começou, perdemos muitas vidas, não só aqui em Breves, não só aqui no nosso país, mas no mundo inteiro. Uma vida não tem preço, realmente, né? Mas a gente tem que ter a consciência de olhar para as pessoas que estão passando necessidades, que não são poucas pessoas, né? E essas pessoas são principalmente as pessoas que dependem indiretamente do comércio. E agora está começando a atingir as pessoas que dependem diretamente também do comércio. Então é a questão da conscientização, né? A polícia não aplica multa, os estabelecimentos comerciais não recebem multa, mas a gente conta com a conscientização do povo para que a gente possa continuar passando por isso com o mínimo de percas possíveis. O presidente da Comissão de Saúde, vereador Tenir Lobato, avalia como fundamental a união dos órgãos para combate eficiente à pandemia, sem prejudicar outros setores. O poder público se alinhando junto com todos os órgãos para poder enfrentar mais uma etapa da pandemia. A gente olha de forma aonde chega-se a um resultado bom. Ninguém quer sofrer, ninguém é o culpado disso, mas que junto traçar um caminho onde a gente possa estar sempre no dia a dia para enfrentar a pandemia na linha de frente mesmo. Esse é o nosso papel. O prefeito de Breves fala de integração para enfrentamento à crise no município. Reunir toda a comunidade, né? Reunir todas as autoridades aqui para a gente formalizar aqui um grupo de planejamento. Planejamento para que a gente possa combater, não é? Esse vírus, que a gente possa ter a esperança de dias melhores, de dias saudáveis para a nossa população. A secretária municipal de saúde destaca que a partir de agora, o município terá um combate mais eficiente ao vírus, ouvindo ambas as partes. A gente vai utilizar de vários meios, né? Não só hoje das redes sociais, mídias, a gente está pedindo inclusive apoio de familiares que perdeu seus entes queridos para vir, para dar seus testemunhos, para que a gente tenha ele como aliados, para sensibilizar outras pessoas. A partir da formação desse comitê, as reuniões acontecerão com frequência para discutir a temática do combate ao coronavírus em Breves.